Eu falei para vocês que era uma receita especial com uma pessoa querida. Hoje quem vai fazer bolo de frango com queijo é a nossa querida Maria Carnelós, que
colherzinha de sal, mais ou menos, né? Aproximadamente isso. Uma colher de sal. Tá. Então, ali, acho que foi trocado. Aqui. O sal e 3 xícaras de farinha de trigo, não é isso? Isso mesmo. Agora, eu vou bater vai também, quatro... Vai, na verdade, vai esse aqui que a gente colocou... É uma colher de sopa de fermento em pó. Esse aqui é o fermento, né? A gente tem que pegar o sal. É, mas nós já colocamos aquele sal que estava aqui. Depois eu coloco um pouquinho na massa. Um pouquinho de sal na massa. Isso. Primeiro bate isso para depois pôr a farinha. Isso mesmo. É aí isso? Eu vou despejar aqui. Então tá. Aqui nós temos uma montada, está com o recheio, que eu usei a própria cobertura, usou também para o recheio. É 1 quilo de batata cozida com água e sal, descascada e cozida com água e sal. Depois, passada no espremedor e na peneira. Então, lembrando, 1 quilo de batata, cozinha a batata como para fazer purê mesmo, isso é um purê. Isso mesmo, né? Isso mesmo. Passa no espremedor, passa na peneira, até 1 quilo aqui para fazer o que é suficiente para aquele tamanho da nossa torta. Isso, aí bate na batedeira com 1 copo de requeijão cremoso. Que delícia isso! É. Se a pessoa não tiver o requeijão, ela pode usar também maionese.
Tá. Mas com o requeijão é mais nutritivo e mais também. Leve também. Né? Não é? Isso. Então, essa é a nossa cobertura. Essa é a nossa cobertura e o recheio. Batata com requeijão. Isso. Cozinha a batata, pode pôr um pouquinho de sal. É, coloca um pouquinho de sal. Coloca um pouquinho de sal. Passa no espremedor, passa na peneira e mistura com requeijão. Senão, na hora que a gente for decorar, vai entupir os bicos. Certo. E aí, agora aqui é decorar. É, agora... Você colocou... Isso que eu tô vendo aqui que tem um recheio, né? É, tem o recheio. Então, aquele você lá vai abrir essa torta. É, cortar pelo meio e colocar o recheio. Eu poderia, se quisesse fazer maior, os dois... Usar os dois, né? Isso, que eu cortaria pelo meio. Aqui, colocaria coloca o recheio. O recheio já coloca o outro em cima. E fazendo as camadas. Vai fazer camada e vai render mais. E aí vai mais. Ficar bem alto. Graças a Deus ela adora lá. Mas olha, ela viaja o Brasil todo para dar aula. Tem rodinha no pé, Zamara, tem, né? É. Não é? E tem também o nosso querido Afonso Carnelós, que faz bolos, acaba. Eu já nem falo mais que eu estou de dieta, porque não consigo mais fazer. Não tem mais jeito de fazer você dieta. Você vira o Afonso para tirar você da dieta. Não, o Afonso é terrível, porque ele acaba comigo. Porque olha, eu amo os bolos do Afonso, ele está sempre aqui com a gente. Teve aqui esses dias. Essa família é uma loucura, gente. É, a gente tem que fazer com amor. E também com uma mãezinha dessa, fala sério, se eles não iam aprender a fazer com amor, não é?
Aí, deixa eu mandar, já que eu tô falando na família, eu tenho que mandar um abraço pro seu marido. Obrigada. Não é? Ele é teu querido, como que é o nome dele mesmo? É Luiz. Seu Luiz, querido, que nos recebeu também, tão bem, né? Quando a gente esteve lá no ateliê. Então, beijo pro seu Luiz também, que é um querido. É um casal lindo, gente. Uma família maravilhosa. Não é? Obrigada. Olha só que lindo que ficou o nosso bolo salgado. Não é? E agora é só provar. Chegou a hora, a melhor hora do nosso programa, que você fica esperando, e eu também, claro, né? Porque já tá num horáriozinho bom pra dar uma provadinha, pra preparar aí o seu... Dá pra fazer pro almoço, gente, porque é muito fácil essa torta. Senta aqui, dona Maria, por favor. Não é? Que agora eu vou provar a torta da dona Maria, que faz isso com tanto amor. É aquela coisa de mãe pra filho, não é? Isso mesmo. Então pode servir só... Pode cortar. Pode cortar. Vou cortar. Olha que linda. É um pedacinho do coração. Tudo ela já faz de coração, porque é com muito amor mesmo. Realmente. Né? E lembrando, né, pra quem viu a receita toda, é uma torta que tem muito recheio, né, dona Maria? É, tem esse... Já é, na massa ela é recheada. A massa, então, é uma massa pode já pode. Assim. É uma massa que é isso, recheada e que, além de tudo, ainda ganhou um chorinho a mais do nosso... Que a mesma cobertura... Isso. Obrigada. Obrigada mais uma vez, querida, nada, por estar no nosso programa. Sempre é um prazer recebê-la. Obrigada. Com todo esse amor, com todo esse carinho, porque a gente também se preocupa em levar isso pra você. Beijo, até amanhã. Vou ficando por aqui. Faz a receita hoje, vale a pena. Obrigada, dona Maria. Nada.